Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pai das misericórdias e Deus de toda a consolação, ouvi-nos. Graças e louvores se dêem a todo momento ao Santíssimo e Digníssimo Sacramento. É dessa forma que nós iniciamos o programa Oração Pai das Misericórdias, irmãos e irmãs. Nos voltando ao mistério de Jesus sacramentado. Hoje é quinta-feira desta 19ª semana do tempo comum. E quinta-feira na Canção Nova é um dia em que nós buscamos Jesus sacramentado, adorar o mistério da presença real de Cristo na Eucaristia, porque também a Igreja celebra o culto eucarístico pela adoração ao Santíssimo Sacramento. Claro que sempre em profunda comunhão com o mistério do culto eucarístico por excelência, que é a celebração da Santa Missa. Então, em conformidade, em comunhão com a Santa Missa, também os fiéis são convidados a adorar Jesus no Santíssimo Sacramento da Eucaristia. E por isso que em muitas igrejas, os sacerdotes expõem Jesus no ostensório, no altar, para a adoração dos fiéis. Ou quando, às vezes, o ostensório não é colocado, Jesus Eucarístico não é colocado no ostensório, muitos irmãos e irmãs buscam a capela com o tabernáculo, com o sacrário, para ali fazer o seu momento de adoração a Jesus Eucarístico. Isso é muito importante para que possamos viver com entusiasmo o testemunho da fé. Bem, hoje é dia 12 de agosto de 2021. E vamos meditar, portanto, o Evangelho que a liturgia da Palavra nos oferece nesta quinta-feira. É o Evangelho de Mateus, capítulo 18, versículo 21, até o capítulo 19, versículo 1. Mateus 18, versículo 21, até o capítulo 19, versículo 1. Naquele tempo, Pedro aproximou-se de Jesus e perguntou: Senhor, quantas vezes devo perdoar se meu irmão pecar contra mim? Até 7 vezes? Jesus respondeu: não te digo até 7 vezes, mas até 70 vezes 7. Porque o reino dos céus é como um rei que resolveu acertar as contas com seus empregados. Quando começou o acerto, trouxeram-lhe um que lhe devia uma enorme fortuna. Como o empregado não tivesse com que pagar, o patrão mandou que fosse vendido como escravo, junto com a mulher e os filhos, e tudo o que possuía, para que pagasse a dívida. O empregado, porém, caiu aos pés do patrão e, prostrado, suplicava: dá-me um prazo e eu te pagarei tudo. Diante disso, o patrão teve compaixão, soltou o empregado e perdoou-lhe a dívida. Ao sair dali, aquele empregado encontrou um dos seus companheiros que lhe devia apenas 100 moedas. Ele o agarrou e começou a sufocá-lo, dizendo: paga o que me deves. O companheiro, caindo aos seus pés, suplicava: dá-me um prazo e eu te pagarei. Mas o empregado não quis saber disso. Saiu e mandou jogá-lo na prisão até que pagasse o que devia. Vendo o que havia acontecido, os outros empregados ficaram muito tristes, procuraram o patrão e lhe contaram tudo. Então o patrão mandou chamá-lo e lhe disse: empregado perverso, eu te perdoei toda a tua dívida, porque tu me suplicaste. Não devias tu também ter compaixão do teu companheiro, como eu tive compaixão de ti? O patrão indignou-se e mandou entregar aquele empregado aos torturadores até que pagasse toda a sua dívida. É assim que o meu Pai que está nos céus fará convosco, se cada um não perdoar de coração ao seu irmão. Ao terminar estes discursos, Jesus deixou a Galiléia e veio para o território da Judéia,
além do Jordão. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Dentre os diversos ensinamentos feitos por Jesus, um deles é sobre o perdão. Ou seja, sobre o mandamento do amor, porém, através do desafio de perdoar. Por isso que Pedro perguntou para Jesus, como nós ouvimos no Evangelho: Senhor, quantas vezes devo perdoar se meu irmão pecar contra mim? Até 7 vezes? E logo em seguida Jesus respondeu: não te digo até 7 vezes, mas até 70 vezes 7. Ou seja, perdoar sempre. Perdoar sempre. O perdão é certamente muito difícil. Sobretudo quando a nossa dignidade ela é machucada, é ferida, é desrespeitada. Quando de alguma forma alguém nos fere, né, ferindo uma pessoa querida da nossa família, o nosso pai, nossa mãe, o filho, a filha, né, um irmão, não é fácil perdoar. Quando somos traídos, quando somos roubados, desrespeitados na própria dignidade, não é fácil. Mas é possível com a graça de Deus. É possível com a graça de Deus. E é preciso ter no nosso coração, irmãos e irmãs, a disposição para perdoar. Por diversas vezes, Jesus falou do perdão, falou da reconciliação, chegou a ponto de falar sobre o amor aos inimigos, orar por aqueles que nos odeiam. Por isso ele disse para Pedro: perdoar sempre, 70 vezes 7 vezes. Perdoar sempre. Porque antes de tudo nós fomos perdoados por sua morte de cruz. Nós fomos absolvidos dos nossos pecados, de tudo aquilo que nos condenava. Nós fomos perdoados pela morte de Jesus na cruz. Deus nos perdoou. E quando eventualmente nós pecamos, nós que somos cristãos católicos, recorremos à igreja através do sacramento da penitência para receber o perdão de Deus. E uma vez arrependidos dos nossos pecados, com a graça da absolvição sacramental, pelo sacramento da penitência, nós somos libertos da condenação do mal, somos libertos da escravidão do pecado. Deus nos perdoa, a igreja nos perdoa por meio do sacramento da penitência. Por que não dar aos outros o perdão? É interessante que, inclusive, na oração do Pai Nosso, nós rezamos dessa forma: perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Ou seja, nós pedimos ao Pai do céu, ao Pai das misericórdias, que Ele nos perdoe da mesma forma como nós perdoamos. Isso aqui é muito importante. E, portanto, se nós não perdoamos, como Jesus conta aqui na parábola do Evangelho, aquele empregado perverso, ou seja, o patrão o perdoou de todas as dívidas, e depois ele foi cobrar uma dívida pequena de um outro companheiro, com violência, com agressividade. Ou seja, se nós realmente nos experimentamos em nosso coração o poder do perdão de Deus, por que nós vamos continuar cultivando ódio, mágoa, ressentimento e às vezes até mesmo planejando o mal para a pessoa que nos ofendeu? O perdão cura os nossos corações. O perdão, ele refaz, não é, os relacionamentos. Vamos pedir a Deus essa graça. A graça de perdoar 70 vezes 7, por mais difícil que seja. A graça de viver o mandamento do amor no desafio do perdão. É a graça que nós pedimos ao Pai das Misericórdias. Pai das Misericórdias e Deus de toda a consolação, ouvi a súplica confiante que vos apresentamos neste momento. Acolhei este povo que vem cheio de fé e esperança ao vosso santuário. Consolai os aflitos, socorrei os necessitados. Enxugai as lágrimas aqui derramadas. Amparai os fracos e recebei em vossos braços paternos este filho pródigo que volta para vós. Dai-nos a graça de sermos instrumentos da vossa misericórdia na vida dos nossos irmãos, para que assim o vosso nome seja amado em nossa família e em nossa nação.
Tudo isso vos pedimos por vosso Filho Jesus Cristo, que convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo. Amém. Pai das misericórdias e Deus de toda a consolação, ouvi-nos. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.